Là con quelqu'un d'aide. Je suis bien mis au fin de ma roche en plein. Tu veux te mettre tu peux t'en faire. On peut le faire, tu peux le faire. Qui t'en a dit, t'en a dit. Oui. Oui. Oh, c'est pas ça. Oh, c'est pas ça. Hai. Hai. Pula, Black. Bobona. Oh, Bobona. Gabo, vale. De novo. Olha o cara vai pular, tem um o cara vai pular. O cara vai pra praia do cara, que é o cara pra rapaz, ia vir de pertinho, né? Foi. Rapaz, ele tá... Oxi, que ele tem que... Vai quebrar a cabeça dela, só uma pedra. Não, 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 joga não, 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 mata não. Cadê a teu? Que doido, ó. Sorria, você tá sendo filmado. Olha lá. Queima, aqui, aqui. Cadê? Cadê? Ela tá só esperando ali, vai lá, ó. Ó, jogou o pedinho no cara.